Oi, Roberto, boa tarde, tudo bem? Desculpa a demora. Vou gravar rapidinho aqui só para te mostrar o que a gente já conseguiu fazer até hoje. Ó, essa parte aqui. Deixa eu voltar um pouco aqui para visualizar melhor. Ó, essa é a minha frente. A gente já conseguiu colocar a porta de aço. Já conseguiu colocar esse portãozinho do lado que dá acesso à parte de cima do comércio. E essa parte que ainda está em madeira, a gente já conseguiu. O rapaz já está fazendo orçamento para poder estar colocando o portão pra gente. A gente resolveu investir primeiro na fachada por causa da segurança, né? Porque precisa fechar, a gente não pode colocar. Encher de produtos e não ter segurança, né? Então a gente investiu primeiro na segurança. E aqui logo na entrada fica as máscaras, né? Ainda a parte de dentro ainda continua a mesma coisa, porém em quantidade de produtos a gente conseguiu aumentar bastante, né? Aqui tá meu expositor, né? Que foi a ideia da Laureane, né, que eu copiei, amei. Depois eu vou ajeitar ele direitinho, pintar da forma que vai, da cor que vai ficar, né, o mercadinho, para poder ficar bonitinho, né. A gente já tem uma quantidade boa de produtos. Tento colocar assim de tudo um pouquinho, que é procura dos clientes aqui. Esses cestos aqui, ó. Esses cestos aqui eles não tinham, né? A gente também conseguiu eles bem depois daquele vídeo, que foram 10 cestos. Eu uso 5 para colocar os salgadinhos, que eu não tenho expositor. E os outros eu coloquei aqui, ó, nessa prateleira improvisada de madeira, né? Que é para colocar as coisas, pequenas, para não ficar caindo. E também esse expositor aqui, ó. Eu fiz um expositor de temperos, né? Investi bastante em temperos, que aqui tem um sacolão bem do lado. Então eu procurei ter um pouco de cada coisa, né? De cada tipo de tempero, que é para ter variedade para os clientes aqui. Aí a questão de quantidade, graças a Deus, toma uma quantidade boa, assim, de acordo com a saída aqui também. Tá um pouco fraco, né? Não tem aquele movimento todo, né? Que eu gostaria que tivesse, mas tá indo, né? Aqui também improvisei um armarinho para colocar leite, suco, essas coisas. E também esse baleiro não tinha, a gente não tinha, né? Ele ficou bem chamativo aqui, chama bastante atenção. E também foi aquisição nova, né, que a gente não tinha ele aqui, já conseguiu colocar. Aí aqui, ó, todas as mercadorias têm preço, né? Porém, falta colocar aqueles preços igual você ensina pra gente, né? Aí aqui atrás do balcão, eu deixo alguns artesanatos. Só tem um pouquinho porque aqui dá muito pó e ainda não tá dando para colocar tudo que eu tenho. Aí aqui atrás onde eu fico, né? Eu fiz esse cercadinho, tipo uma parte de balcão, justamente para não ter muito acesso com os clientes por causa do coronavírus, né? Aí procurei deixar o meio, ó, bem livre, que é para não se entrar mais de uma pessoa ou duas por vez, para não ter aglomeração. Aí essas máscaras, elas ficam bem lá na frente, na porta, quase na rua, então não atrapalha aqui dentro. E então essas foram as melhorias que a gente conseguiu fazer. Hoje tá fazendo 2 meses e 1 dia que a gente tá aberto. A gente já conseguiu a porta de aço, conseguiu o portão aqui de ferro do lado, e a gente já tá com o orçamento do outro portão, né? Próximo passo agora vai ser fechar, ó, a parte de cima. Essa parte aqui de cima. Aqui em cima do portão a gente vai fechar. Meu marido vai colocar elemento vazado.
E também já providencia, já estamos providenciando a faixa da frente, porque lá na frente não tem como o pessoal saber que aqui é um mercadinho. Então, o mais rápido possível a gente tem que colocar. Eu não quis colocar de papel, porque aqui como venta muito, tem muito pó, a gente coloca o papel, no outro dia tá uma coisa mais estranha. Fica parecendo um lixo pendurado e eu preferi não colocar. Eu vou esperar para poder colocar a faixa. E é assim, aqui atrás continua a mesma coisa. A gente ainda não conseguiu mexer aqui por conta dos portões que acabou que sai muito caro, né? E a porta de aço também. E aí tá tudo ainda no piso grosso, né? Não tem nem contrapiso, as paredes estão assim, ó. Tá vendo? Um chapisco ainda. Essa parede aqui no último vídeo estava aberta, só meia parede, então tá fechada. E a intenção agora é acabar essa parede aqui, fechar aqui em cima com elemento vazado e colocar energia. Eu não comentei no outro vídeo, mas a gente não tem energia. A energia que tem aqui é gambiarra que foi feita da casa, né, pra cá. Então, assim, não tem como eu ficar até mais tarde um pouco trabalhando, porque eu tenho que sair daqui, subir lá em cima da casa, ligar a extensão para poder ligar a luz, né? Aí, às vezes eu prefiro fechar um pouco mais cedo para não precisar estar subindo lá e deixando aqui sozinho, aberto. Mas é, tá assim. Aí, de acordo for acontecendo as outras melhorias, eu vou te passando. A gente, a venda aqui tá bem fraquinha, né? Eu fiz a média aqui, a gente tá vendendo em média por dia R$ 20 da parte de mercearia, tirando a parte de artesanato em máscara, a parte de mercearia tá R$ 20, mais ou menos, que a gente está conseguindo por dia. É muito pouquinho, mas tudo que entra é reinvestido aqui, né? Parece pouquinho, mas é um pouquinho que tá enchendo bastante, graças a Deus. Né? E a gente está fazendo de tudo para poder mais rápido possível conseguir colocar para frente. Aí assim que tiver energia, né? Eu já tenho uma geladeira lá em cima que eu posso estar descendo com ela, né? E a gente vai ver o que faz para poder estar melhorando, né? E alavancando um pouco as vendas. Então, acho que no momento é só. E agradeço a você por todas as dicas que você dá. Muitas coisas ainda não pude aplicar aqui ainda, Não tem porque não problema, não. tem como. Mas assim que possível, vou estar colocando tudo em prática. Muito obrigado e fica com Deus. Oi.